Bom dia, bom dia. Olá, Bom, seu Renato. Firme e forte? Bom dia. Na paz? Tudo bom, Lucas? Vamos que vamos. Poxa, Olá, Mauro. Beleza? Joia. E aí, a chuva vai atrapalhar nós, Renato? Ah, não vai nada, né? Não? Tranquilo. Vocês vão tomar um cafezinho ainda ou vai começar daqui a pouco já? Não, já tomamos já. Já tomaram? Legal, eu também já tomei. Então vamos para arrepiar então. Beleza. Quer contar o que que nós vai fazer hoje, não? Vamos, então hoje tiramos o dia para fazer o mojolo, né? Vai fazer o monjolo inteiro? Inteiro. Ah, refazer ele É a inteiro. peça inteira. Que o que tá antigo ali quebrou, bem no coxo ele quebrou. Certo. Daí vamos fazer um outro mijolo aí pra Mas tá lá, tá trabalhar. montado ainda lá? O antigo tá montado lá ainda. Tá. Ainda tá trabalhando um pouquinho ainda. Mas é. Daí vamos fazer um outro agora. Beleza. E o pau pra fazer esse outro? Já tá ali descansando ali. Já de... É eucalipto? É, eucalipto. É a madeira que pode agora, né? É que o que tem pra nós fazer aqui agora é o de eucalipto. Antigamente era. Tem várias madeiras que o povo antigo fala, mano, que é o. É, fazia até de pinheiro, que é bom. Até de pinheiro? É canela. Canela. Cedro. O cedro não. O não, o cedro é para o pilão, né? O cedro é pro pilão. É. Mas Bom dia, tem Fernando. várias, tem E o várias madeiras. IP? O O IP, IP, que é da região Ah, nossa, que fazia muito. é os duros então, né? É. Madeira O resistente à duro e o água, que é né? resistente à água. Resistente à água, ah, pode crer, legal. Eu acho que eu vou lá dar uma filmada no monjolo pra dar tchau pra Vamos, isso. ele. Vai lá, isso. Eu posso tirar o pauzinho que tá segurando ele? Pode, tranquilo. Não vai desmontar não, né? Não, não, tá Só pra tranquilo. as pessoas verem como que era. Isso. Vou mostrar pra você aonde ele. É isso que eu ia perguntar. Aonde é o problema dele? Aonde que é o problema? É. Todo mojolo atender aonde ele morre é aqui. Bem na emenda do coxo, porque é feito a fura do eixo ali, então enfraquece a madeira. Enfraquece a madeira, Então, com o tempo. Então, antes que arrebente de uma vez, vocês vão trocar, né? É, isso aqui praticamente já tá condenado, né? Ele não. Tá só remendado aí. Tá, mas ele tá funcionando direitinho ainda. Funciona. Mas ele pode quebrar com qualquer momento, momento, né? E o monjolo, É. falando, eu acho assim, o monjolo acho que é o primeiro, a primeira mecanização de mão de obra. Porque hoje em dia a fábrica, todo dia, é a robótica, né? Sim. Movimento repetitivo coloca a robótica, né? É impressora 3D, que nem você me falou da outra vez. Isso. Agora o monjolo, o que que é? Vem de pilar, né, o monjolo, né? É que é isso. o pilão, que era manual. Todo mundo se socando lá. Daí teve um lá que inventou, falou, ah, vamos fazer um negócio para socar isso, para evitar a mão de obra. E nasceu o mojola. É isso aí, aproveitando a força da água, né? Que é um movimento repetitivo. E aí vira a noite socando. É a mecânica. Eu acho que é o começo de tudo. Começou pelo mojola. É. Deixa eu mostrar isso aqui que eu acho muito lindo. Esse é milho. Não é Não, café, é café, é né? Café. Tá tirando a casca do café, né? Tirando a casca do café, ó. Ele quando seca, ele é isso aqui, ó. Daí tem que vir pro monjolo pra ele pilar ele, ele soltar e virar isso aqui, ó. As duas geminhas. Aí vira só as duas separadinhas, né? Duas separadinhas que vai pra outro processo. De Vai torragem. Torrar, né? Vai torrar isso aqui. Depois vai pilar de novo ou moer, né? Isso. Ou pilar ou moer. Madeira no lugar. Ah, agora ficou fácil, né? Motosserra nela. Ah, vamos imaginar uns cortes aí e vamos arrepiar nele. Você vai começar com aquele pau do que fica embaixo ou outro em cima? Qual que é? O atravessado ou que fica em pé? Então, na verdade, o monjolo ele é dividido em três partes. A peça do monjolo. Duas partes é a ponta e a outra parte é do eixo para trás, onde é o coxo. Certo. Que o coxo é onde que não é mais. Trabalha mais por ser mais difícil de cortar. Então vamos começar pelo coxo. Coxo. E depois faz a ponta lá e balanceia o peso dele. Beleza. Vai sair tudo dessa madeira aí. Vai. Cadê o gato?
O gato é o quê? É uma ferramenta antiga. Ah. Se gruda na madeira e você movimenta ela. Movimenta pra ela. Pra qualquer lado, pra rolar a tora. Ah, em vez de usar esse machado aqui, é isso? Isso aí é o primitivo, mas tem uma ferramentinha antiga também, que ela gruda e ela movimenta. Tá. Tira o peso da madeira. Fica fácil de manobrar. Dá uma levantadinha, então ela apoia no solo, né? Não, ela agarra na própria madeira. Ah, é? Ela agarra na madeira e daí ela tem um... Você coloca uma alavanca aqui. Tá. Você já fez um desse aí, ô Mauro? Mas eu não queria. Ah, vocês fizeram? É. De eucalipto mesmo. É. Foi com motosserra também? Com motosserra, enxó. Enxó também? Esse aqui vai precisar de enxó também? Nossa, aquele é pra aquela serrinha pequenininha. Ó. Ah, dois tamanhos. Esse aí é o segundo já. Eu fiz um com o pai do Renato. Aham. Uhum. Aqui pilão lá, nós fizemos. Tem até foto dele que nós fizemos aqui pilão. Ah, tem foto? Tem, quando foi feito aquele pilão ali. Aham. Uhum. E depois nós fizemos um mijolo também, eu acho, né? Isso. E depois né, aquele molho foi eu que você fizeram. Foi. Mas vocês nunca fizeram no machado e no enxó só, né? É, já tinha motosserra, né? Já tinha motosserra. Vocês é tudo novo. É que se não tem aí, tem que lavrar tudo no machado. Ah, pois ou, é. Ou colocar ali no estaleiro e da serra, né? E da serra, hoje serra. Hoje tá no quadrado na motosserra. Você vai pegar as medidas do antigo? Vamos tomar. É mais fácil, né? Porque aí... Diz que no mundo nada se cria, tudo se copia, né? Vamos copiar os antigos aí, tá funcionando até hoje? Isso aí. Bom, então. E essa mão nós vamos usar ela mesmo. A mão vai continuar. É, isso aqui é uma madeira das antigas aqui, ó. Isso aí tem cara do que é? Isso aí é taiuveira. Ah, taiuveira, aqui é que sai o leite, né? Isso. E ela é antiga e tá ótima aqui, ó. Tá boa ainda, né? Daí nós vamos usar ela pra fazer a mão do. É só esse pedaço daqui até aqui, né? É, ela tem um encaixe aqui, ó. Ela tem um encaixe, que é. Passa aqui em cima. Ah, ele passa aí. Tem uma furo aqui, ó. Que é uma cunha que tem? É, aqui é uma cunha, com o tempo abaixou, mas tem uma cunha. É. Aí a ferramenta, ó, fala dela. É essa ferramenta aí, rapaz? É o gato. É o gato. Mas olha que simplicidade, rapaz. Aqui, ó. Vê como é que você bate ela lá, ó. Quando a madeira é meia dura, você dá uma batidinha nela. É, batida. Bateu, daí qualquer ferramenta, uma alavanca aqui, ó. Ah, tá. Simples pra você movimentar ela. Olha que simples, gente. Assim. Ó. Ali embaixo ela tem uma ponta que enfia, não? Tem uma garra. Uma garrinha. É caseiro feito? No... Esse é um ferro de quantos polegadas? Aí? Esse aqui é 12 milímetros. 12 milímetros. Essa... Antigamente era aqui, né? Batia o machado. E ficava girando. O machado vai virando. Vai ter uma ferramentinha aí que ajuda, mano. Vamos tirar a face de cima dele, mano. Vamos começar no coxo. Tá. Aí tem uma ferramentinha aqui que... Tem mais um aí da caixa de surpresa? Que isso aqui... Não é uma trena? Não, hoje é mecanizado, mas antigamente essa ferramenta existe há muitos anos. Que é uma linha... Você... Ah, pra marcar. Pra marcar ela, pra ter o alinhamento da madeira. Então tem uma tinta aí dentro? Tem uma tinta, um pó, aqui é pó xadrez. Ah, pó xadrez se abastece que aí. Que coloca aqui dentro. Tá travado aqui, mas... Ela coloca o pó xadrez aí dentro, fecha. Aí desenrola, daí você vai lá na madeira. E marca o lugar que você vai serrar. E trava lá, daí você belisca a linha, ó. Ah, beleza. Só que antigamente que usava isso aqui, era um barbante. O pessoal não tinha nem pó xadrez na região aqui. Pegava o miolo da pilha, da bateria, que hoje conhece a bateria, que não era pilha. Não acredito. Esfarelava. Esfarelava, fazia um pozinho, misturava com água, colocava no potinho, daí enrolava a linha nesse jeito aqui, ó. Caramba! Pilha de rádio tinha bastante, né? Pilha de rádio tinha muito, né? E rolava assim, ó. É. Daí mergulhava o laço, sujava no pozinho lá, esticava e batia ali. Tinha que estar úmido o barbante? Tinha que estar úmido. Caramba, por que aquele negócio da pilha da bateria diz que é venenoso, né? É, com certeza. Bateria, é. Tem todo um cuidado. Já tinha morrido. Tem todo um cuidado com a bateria. Mas acho que no sol não pode botar na boca aquilo, né? Ah, não, é pro sol também, não é bom, né? Mas usava, é muito pouquinho, era uma bateria, dava pra usar. Eu lá no rosto tinha um latinho de marmelada lá, era puro. Tinha aquela galinha dentro, era tudo sujo. Daí depois colocou o pó xadrez. Daí foi o pó xadrez depois, no lugar, né? do miolo da bateria. Ô Renato, a gente tava falando, qual a durabilidade disso que vocês estão fazendo? Quantos anos que vai durar esse pó de eucalipto ali no Monjola? Então, por ser eucalipto, ele tem uma vida praticamente curta.
Ele de 2 a 3 anos, ele já vai dar sinal de... Esse que vocês fizeram, o último, tem o quê? Ah, deve ter isso também, não foge muito disso não, não tem data muito certa não. Mas é muito pouco tempo, né, cara? Mas isso é até bom, ué. É bom porque você tem que fazer de novo. Eu pego a habilidade de fazer, fazer um pra guardar muito tempo, não tem graça, né? É, pega a habilidade de fazer, mas por quê? Você vai fazer pros outros também, não? É, faz, né? Vai pros outros? Faz, é. Olha lá, hein? Madeira boa, faz sim. Olha lá que o povo vai pedir, viu? Só que o monjolo, ele não é só ter uma madeira. Você tem que ter uma água de suficiente para carregar um jolo, tem que ter um desnível do terreno para ele trabalhar com a bica e tem que ter uma certa paciência de estar com ele lá, né? Que não é uma máquina industrializada, ele vai lá, entope a água, tem que voltar. Você coloca o milho, tem que ficar olhando. Tem que ficar olhando porque vai saindo tudo para as bordas e... É, tem tudo, um cuidado com ele lá. Quem que é o braço bom aí que vai segurar essa motosserra? Quem que tem mais mira? Aqui tem vários. Os três é bom? Na precisão, né, galera? Esse pau de primeiro aqui, coloca aí o estaleiro. Por exemplo, quando tem a motosserra, bota o estaleiro e vai na serra, assim. Vai na serra, né? Machado, né? Mas você não viu isso, né? Não. Você ouviu falar, né? Não, eu ajudei o pai, o avô, o meu. Eu trabalhei na serra, assim, no estaleiro. Ah, mas não para pau de monjola? Não. Como é que vai fazer? Como é que vai cotejar, né? Como é que você vai bater isso agora, rapaz? Não, bate o começo aqui, quer ver? O que eu vou fazer aqui? Já vamos imaginar o coxo aqui. Então, essa tola aqui deu 4 metros. Nós vamos dividir ela para 3. Uma parte é o coxo. 4 metros dividido para 3, 1,33 é alguma coisa. A imaginação do coxo é aqui. E se notar depois de pronto o monjolo, aqui a gente deixa um ressalto aqui. Pra que esse ressalto? Um pra reforçar onde vai o furo do monjolo, do eixo, e pra não jogar tanta água, não espirrar água em cima do monjolo pra lá. Pra proteger a outra parte. Pra proteger. Se senão a água entra aqui, ela vai acompanhando a madeira, vai lá na frente. Vai lá na frente. Molha o café. Ah, é? É. Renato, e como você sabia a profundidade aí? É, então, por isso que eu não vou fazer várias camadas de corte aqui, que eu tenho que perceber no que a madeira dá, senão... Ah, tá, você não foi até a profundidade que é ainda, né? Vai... Não, tem que ver o que a madeira oferece pra nós aqui, senão se afundar muito ele corta a madeira, daí fura. Tá, aí perde, é igual o começo da técnica de fazer a gamela, né? Tem que ir devagar. Você vai cavando pra você ver a profundidade. Tá certo. Tem que ter uma ideia de que um coxo cheio de água seja suficiente que levante a madeira lá, né? Perto disso, mas aí finalmente o acabamento tem que ser pela madeira aqui. Mas vai ser mais fundo que isso, com certeza. Tem mais, né? Vamos passar umas 3 remessas dessa aí. E o desenho do coxo tem tudo uma ideia. Lá na frente, lá, é um corte 45. Que a água vai lá e volta, não pula pra lá. Tá. Entendeu? E aqui vai ser um corte em 45 também aqui. Vai. E pra facilitar pra esvaziar a água. Ah, na hora de sair a água. Sair a água. E aqui a traseira tem que ser reforçada pra não apodrecer com o tempo, que é o lugar que tá mais em contato com a água. Tem que ter mais madeira aí, né? Tem que ter mais madeira. Monjolo,
falar os segredinhos que ninguém conta, né? Ele trabalha com um eixo. Tem um eixo que vai sustentar lá na viga, lá na que tá lá no monjolo, para ele movimentar, certo? Vascular e voltar. Esse eixo, a primeira ideia seria fazer no, bem no centro, né? Da madeira. Que é o que a gente vai fazer a primeira vez, no centro da madeira, o furo para passar o eixo. Mas o que que acontece? Se eu fazer no meio, ele fica pesado de vascular e fica fraco essa parte, que todo o peso do monjolo está nessa parte de cima. Que é no impacto, que segura... Vai forçar a parte de cima, a parte de cima. Daí fura do meio para baixo. Faz a fura para baixo aqui, ó. Que aqui não tem porquê, não tem resistência aqui, a resistência está tudo para cima. Vai ter mais chance de não quebrar o monjolo fazendo o eixo para baixo, do meio para baixo. Então quem deu essa dica foi quem fazia com os antigos, né? Isso, que é um primo meu que trabalhou junto com o meu avô, e o pessoal das antigas, e ele me contou isso aqui. Que é feito do eixo para baixo, do meio da tora para baixo que é feito o furo. Legal. Agora, tem outras coisas que precisa levar em consideração, que é que a madeira incha, né, de água. Isso, e, então, isso aqui é só um... para ver se vai tão perto ou não do peso dele. Porque quando ele vai ficar lá no rio, lá essa madeira vai estar encharcada. Então vai pesar mais do que está hoje. Um pouco mais, né? É. Então aí tem que fazer, né? E ele vai balanceando. Aí você arruma lá na ponta o peso. E você está esperando que se encher essa água vai descer esse lado, é isso? Não, se ela é vascular aqui, está errado. Está errado. Tá errado. Não pode ainda, né? Tem que estar perto. Tá com o coxo cheio e uma... Tem que dar mais uma pressão com a mão para ajudar, né? Então os antigos, o meu primo fala que meu avô pesava com o punho assim. Porque aqui ele tem que erguer com a força do punho aqui, ó. Tipo assim, ó. Encheu da água, é. Solta aí, Fernando. Ih. Tipo assim, com o punho aqui você tem que erguer o monjolo. Mas não pode ainda, tem que estar cheio. E aí tem que considerar também o peso da água caindo também. Ah, tá, porque... Não é só água cheia, que lá vai ter uma bica assim, ó. Porque o jato é muito maior que esse. Um volume de água forte, o próprio peso da água já ajuda. Também já ajuda. Porrada, né? É, mas daí tem um segredinho lá na hora de colocar a bica. Você tem que colocar a bica pra cair perto, assim, ó. Que o monjolo acabou de passar, a água da bica já sai fora do monjolo. Pra ele voltar pesado. Ah, tá, porque se ficar muito mais longe... Se a bica ficar aqui lá parada, assim, ele vai voltar leve. Tá. Ele tem que ter que colocar aqui com um lance assim pra água sair do monjolo. Tá. O monjolo voltar livre. Claro. Né? Sim. Olha só quanta coisinha, hein? Quanto detalhe. Aí. Agora é o teste do punho. É. Ele tá pesado. Tá pesado do outro lado ainda, né? Tá. Tem que considerar a mão que vai, a mão do pilão que vai lá ainda. E é mesmo. Você pode tirar essa parte ainda. Então dá pra descascar mais do outro lado, né? Não, dá, né? Vamos tirar essa parte aqui, ó. Essa frente aqui, né? Até mais próximo do eixo aqui. Pode afinar ele aqui, ó. Tem fácil de afinar ele aqui. É, mas tá cortando tudo sobrando. Porque essa frente aqui... Tirar por cima dele, pra nivelar por cima? É, e tirar por cima. Vai ficar mais bonitinho pra... Falta... Pra nivelar, né? É. Oh,
acabou ainda, você vai ter que explicar no fim. Por que que tá fazendo essa confusão toda aqui, viu? Quer falar agora já? Sobre o quê? Já pode, seus empregados estão trabalhando, você não tá fazendo nada mesmo, né? Ô Renato, explica pra nós. No pleno século XXI, tendo máquina pra descascar café e pra moer o milho. Por que que vocês querem ter todo esse trabalho aqui? Ó, primeiro é a ideia de preservar o que já tinha, né? Porque já teve mujola há muito tempo aqui, agora não pode deixar acabar. E vamos fazer um mujola aí pra mostrar pros mais novos que estão vindo que tem possibilidade de viver simples, né? Não precisa depender de uma máquina. Pois é, mas economicamente... É inviável, assim. Você não vai competir com fábrica, nem com indústria, mas, né? A ideia nem é competir, né? É. Que é que nós, que o foco aqui é qualidade. Um negócio mais puro, feito caseiro. Legal, agora vamos ver o que os empregados falam. Vale a pena, ó? Ô, Mauro. Vale. Vale a pena? Ah, isso que eu queria escutar. Aí, Zé, vale a pena? Opa, aí, Fernando. Tô com certeza. Certeza? E o outro aí, como é o seu nome? Como você chama? Genésio. O Genésio. Vale a pena, né? Vale a pena? Boa. Legal. Ó, é igual café. Café limpo lá, é fanha verde, bota na máquina e madura, já forçado. É. Aqui não, fica no terreiro ali, você no fone, depois pô aqui. Isso aí. Já põe ali, eu só os maduros. A qualidade do café. É. E o que perde numa máquina industrial, inclusive no fubá, também no café. A máquina trabalha em alta rotação. É. Pra limpar o café. Isso aquece já o fruto. Já perde um pouco do aroma. E aí ele já dá de ferventar. É onde azeda a bebida no final, né? Sim. E aqui é ritmo lento, então descasca no tempo certo. Não chega a aquecer o produto. Legal. Bom, mas falta testar ainda, né, o... Não, agora o mais difícil já passou, agora é só testar ele. Vou botar água e ver se ele... Se o peso tá certo, tá bem balanceado, né? Na verdade, hoje ele não pode funcionar certo. Não pode, né? Porque se funcionar certo, vai mudar, né? É, amanhã ele vai ficar leve a ponta, então tem que deixar um pouco de água pra... Tem que encharcar a traseira, tá? Ele tem que não funcionar hoje, né? É. Porque se ele funcionar hoje, a hora que encharcar lá e secar um pouco a ponta aqui, aí, ele fica desbalanceado. Desbalanceado, né? Então tem que deixar. Eu tenho que sair daqui? Onde que eu vou? Pra cá? Deixa eu ficar aqui atrás. Fora do mudolo e não vem com o mudolo aqui. É aqui, né? Que é a... Isso aí. Já filmei também isso aqui. Ele já não está funcionando, tá certo então, né? Tá certo aí. É. Na vida normal dele, ele tinha que estar levantando. Só que você vê, ele tá falta. Fazendo um pouquinho a força, né? Ah, não, deixa ele alto, falei, socar de baixo, hein? Um pouquinho tá certinho, né? Ô Renato, qual a próxima aventura? Eu vi falar de umas cabanas que você vai fazer na árvore. Vamos, isso aí é um... É projeto pra esse ano ainda ou pro ano que vem? Pra esse ano. Pra esse ano? Pra esse ano, vamos lá, né? Vamos fazer umas casinhas na árvore aí. Beleza, quero filmar isso aí, hein? Vamos, é o próximo encontro, nós vai ser na ponta da árvore. Beleza. Oi. O manjola é um termômetro da roça aqui. Só por quê? Pra ver se choveu muito à noite, não. A pessoa acordava de manhã, 4 horas embora, escuta o manjola batendo forte. Vai chover muito bastante de noite, aumentou as águas. Que aumenta a água. Mais depressa daí. Mais, gente. Mais depressa. Francisco, agora vai acabar.
fogão batendo aqui dentro, tá? Não tem quanto que vai fazer. Terminou a empreitada? Ó, saiu de pé ali e já caiu. Tá de pé, não? É? Ele tá tímido ainda. Tá com meio vergonha, tá fazendo uma vida. É. Vamos guardar as ferramentas, né? É! Arrumar uma bagunça. Uma bagunça, é. Aí, a missão cumprida. Muito cumprida, viu? E bem cumprida. Começou?